Everyone okay? Hey, get your man. He got away. About time we made our escape too. Sure you want to do this personally, boss? If it ain't Rufus Shinra, heir to the throne himself. Yep. Off the family here and now. Take Aerith and get out of here. I'll buy you guys some time. I can stay here. Back you up. Barret. I'm asking you. Please. Well, fine. Have it your way then. But you better be right behind us. You're a soldier, aren't you? Which, of course, would mean that I own you. Ex-soldier. I quit. Secure the others. Just the two of us. Well, maybe three. Vambora! Arrancamos de imediato com esta luta e a primeira coisa a fazer é dar cabo aqui do Bobby do Mr. Hoops. Tchau, gostas? Existe esta? Tem calma que eu estou só a aquecer, lá está. Tinha que começar, né? Tinha que ser. Camita, então para aí, vou dar cabo do teu Bobby, do teu tareco, vai de coraças. Não é pinhas? My number? Not at all. You're making me sweat. Good thing I came prepared. Well, me too. Cool. Trick. Like it? Of course you do. Ready? Eu só estou um bocadinho arrependido de ter gasto um MP todo com a Genova. Somente isso. Bobby, tareco, anda cá. Anda, Bobby. Falhaste. Opa! Não vou aqui ver aí para a esquerda. Vamos ver este ataque que ele faz. É? Então, peraí. Basta o teu Bobby, que eu tenho que acabar com ele primeiro. Depois estar a ti. Senta, Bobby. Now it's just the two of us. Let's make it a night to remember. It's on for real now? Yeah, you should be on. Bring it on! Agora, o problema aqui é tentar não levar com tiros e sempre que eu tiver a recarregar, aproveita-se logo. Como não tenho muito MP, vou ter que andar a fazer isto.
E o pouco MP que acumular tem que ser para curar. Let's go! Essas mais vezes, anda lá. Opa! Eu pensei que eu ia parar aqui. Ei, não! Uau! Ok. Não vais fazer essa outra vez. Ah, oh, estás-te a esticar. Mas se eu quiser atacá-lo assim, espontaneamente não dá. Anda. Espera aqui. Ali. Vai para trás, não vai? Siga! Au! É que se eu ataco a seguir, ele chama logo. Ele faz parry e não dá para fugir. Mas arrisquei, esta deu. Anda! Isso! Recarrega mais vezes! A gente gosta! Não? Pois. Vai ficar atrás disso. És muito esperto. Vambora. Portanto, já que vais recarregar, eu também vou-me curar, que eu estou a precisar. O filho da mãe gosta muito de fazer isto quando estamos a curar. Há que ter atenção. Agora. Ou isto pode demorar devidamente. Não é? Estamos em difícil. Estás a carregar, pois. Mas só te safas aí atrás. Anda para aqui, para o centro. Ou faço os possíveis para aumentar o limite e acabar com ele assim, não sei. Vamos a ver. Siga. Mais. Oh! Ele não atacou, filha da... Anda lá. Siga. Cena papetes. Se eu tivesse MP, estava a usar uma bola de fogo agora. Oi? Go! For it! Nice! O limite também já está a aumentar um bocadinho, está quase. Ah, quer dizer. Tem sido mais, consegui, quebrelha! Que lindo! Faz isso outra vez. Ok. Ah, vais carregar. Quando fazes isso, vais carregar. Então anda lá. Olha que... Filho da mãe. Vai recarregar agora. Deixa de estar. Come on. Mais que iba. Ah, não interessa. Vai. Mal jogado agora. Epa. Deixa-me carregar. Não vem para aqui. Ok. Não? Aí é? Carrega, faz isso mais vezes, anda lá. Come on, anda para aqui. Agora, vamos. Vou arriscar a cura. Ok. Vais carregar. Minha mãe. Vais carregar, anda lá. Zau! Oh yeah! Like a pro, motherfucker! Come on! Anda, Rufus! Anda ali! Come on! O limite está quase! O limite está quase! Anda! Isso! Eu agradeço! Se calhar podia arriscar, não era? Quando ele faz o passo a passo, atacava logo! Podia dar, podia não dar! Não quero arriscar isso! Yes! Faz isso! Carrega! Anda! Yes! Toninho! Ei, ele estava a recarregar outra vez, ok. Calma. Vamos lá. Como é que tu vais? Yes! Lindo! Come on! Agora recarrega! Exato! Buscar um bocadinho de cura. Seu filho da mãe! Opa, está quase. Eu estou quase a acabar com a vida dele, mas também o limite está quase cheio. Como é que acham que isto vai acabar? Vou acabar com a vida dele no instante ou vais ter com o limite? Façam as vossas apostas. Porque não vai haver a terceira. Eu não vou perder. Não vai haver um Death Count 2. Não. Come on. Aguenta. Eu não digo.
A gente cura, só faz sempre este ataque. Anda lá. Anda lá, só mais um casinho pelo limite. Ou então... merda! Pois, agora recarregas. Yes! Vambora! Valeu a pena. I could end this, here and now. No, not quite. Tonight marks a new beginning. For Shinra! You gotta be better than this, if you're gonna play the hero. Think they can manage on their own? You've seen them both in action. You know they can. Besides... what was that? I hope so. Damn it. Hey. Screw it. We gotta go pay. Hey. What, Red? Get down! We're cool. Everything's cool. Barret! Not again! You can't stop me! For Biggs! For Jesse! Tifa! And Barret too! I'm sorry, Cloud. Just tell me that I made a difference. Hey, still in one piece? Yeah, somehow. Oh, you gotta be kidding me! Ora bem, era a cabo dos dronezinhos primeiro, que é para retirar a barreira. Não fez nada. Ok. Refresca o canhão principal. Não, fica aqui atrás, fica aqui atrás. E agora podemos. Olha, faz isso outra vez.
Boom! Sentiste a pressão, não foi? Ok. Drone? Liga! Ganda Red, vambora! Só que eu estou a atacar o outro, peraí, então. Um já foi. Ok. Bom, cuidado. Cuidado, pessoal. Come on. Já posso fazer invocação, mas eu já estou bem. Já não ia assim. Ok, prefiro marcar. Vamos usar este canhão. Come on, anda. Come on, girl, let's go. Derek, mandas o tiro ou tenho que me chatear contigo? Oh, tenho que chatear com os destroços. Não vai ajudar a chocar a minha menina. Vamos dar a volta. Come on. A próxima vez que eu fiz esta parte, não, eu tenho que dizer uma coisa aí. Não sei porquê. Uh-oh. O quê? Estás a apontar a tua arma grande para mim? Olha-me esta. É pequenina, mas faz grande potência. Tem grande potência e faz muito dano. Top. É isso. Mais um. Diga. Queres mais? Oh, Ganda Red. Vambora. Vamos acabar já com este drone. E retirar a barreira. Ah, come on. Pim, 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 pim. Catch it, bitch. Acho que é algo. Venham para aqui. Eric! Sai daí! É que o Barret não tem como fazer revive. Se caso, se tu tombas. Cuidado! Que sorte! Agora não deu para dizer. Fica para outra altura. Fica para mais à frente. Esperem aí. Se eu conseguir ir melhor. Eric! Do it! Uau! Oh caraças! Oh caraças! Refresca o canhão se resultar. Barret, come on! Não, vai ter que ser assim! Vambora! É agora! Agora vai levar com minhas que nem vai comer! Bum! Red, ajuda a fazer pressão, se faz favor! Isso? Come on. I'll take that. I'm so excited. Why don't you leave the way? And I should be quiet. Eu fazer a minha menina. Tá quieto. Olha as máquinas. Olé! Dá-lhe com tudo. Seja fácil. Está na hora de ir colocar aqui. You willing to step up for us? Que vou ter as coisas. Tagging out. I've been waiting forever. Boom, boom, boom. Look at this. I'm coming. Come on. Here. Yeah. Dale. Boa. That'll do. Que opção. Siga. Barret. Manda outro. Manda já outro. Siga. Nice. Carrega. Uh-oh. Não fui a tempo. O que vais fazer? Está no arsenal, foi isso. Boa! Barret? Aumenta! Ok. Ring Red, continua a fazer isso. Está quase sossega. Ajuda aí, Pit.
Devias ter aumentado um bocadinho. Faça outra vez. Acabou de bater. Não é as rodas. Oh, cuidado. Já se deixa deixar mais finalzinho, já estou preparado. Ainda tivemos a oportunidade, Harry, podemos convocá-lo, mais uma vez, não sei. Pronto, o baixo para... Barret? E ainda, olha, antes o Barret cair do que a Harry, porque ela pode fazer Reviver. Ele não pode fazer nada e ele não está carregado e já está. Esconde-te. Estúpido, opa, isto é pressão. Não é pressão. Pressão, pressa, não faz. Can you take over for me? Isto é pressa. Okay. Isso não vai valer nada. Então, toma lá. MVP da equipa, siga, vambora, let's go. Fire one arm, boom. Pum, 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 pum. Come on. Eu ia atacar, mas não deixou, ok. Oh, hell no! Any ideas? Take cover behind the breeze. Yep. It's your turn. Carrega. Anda lá, enquanto ainda... Oh, oh, hurry up. Olá. Tá? They all just blew off. If more of them, we're done. Let's finish this quick. Back on the lift. Pá, dá-lhe com tudo, pá. Não sei. Vê se isso te ajuda. Há aqui uma coisa ou outra que eu ainda não sei utilizar muito bem. Acho que isto aqui é muito bom. Come on. Come on, Barry. Dá aqui a sua carga. Está quase. Refresca um bocado o raio da máquina. Também gasta tudo, Barry. Vai com tudo. Ele está a sobreaquecer, temos a que aparecer. Come on. Yes! Conseguimos, caralho! Let's go! Damn! Does it feel good to be alive? Yeah! Oh, really? We could still die later tonight. Nah. Cloud and Tifa could be dead already. Here they are. Okay, siga. Then we need to find a way we can all escape, and quickly. You're right. Let's go. All we gotta do now is find the others. Have them surrounded, sir. Yes, I can see that. It was only a matter of time. Here we are.
So then, what is this ragtag group of misfits I see before me? Avalanche! Local florist! Lab rat dog. And where are the rest of you? Up your ass! Charming, though not what I would have chosen as my last words. Secure the ancient, but feel free to kill both the idiot and the dog. Aerith, you saved my Marlene. Now, it's time I return the favor. Wait! Son. Free, Red. I wouldn't celebrate just yet. Man, you need to lighten up. Hell, you might even try smiling. On second thought, maybe frowning suits you better. Hey, don't pout. Look. You guys seeing this? Whispers.
What is all this? Something wrong, sir. I see. Very good. The men are on standby, sir. Your orders. Bring them in. It's like the whole damn building's made of them. Yeah. I don't understand. What are they doing? Who knows? Wedge, you don't think he got caught up in it, do you? If he did, I hope he's okay. They're coming. Who? This we don't need. Time to go. Estamos passeando a moto antes que isto acabe. A minha nossa, mas está a minha frente. É que ele já foi, já houve um bocado de burn. Bem que, se podem ver ali no outro lado, dá-nos a hipótese de pular um mini-jogo da moto. É verdade, eu podia, e arranco, não é? Também, olha, se eu pulasse agora ficávamos por meia hora disto. Portanto, vamos passear de moto. Pau! Andou da minha frente. Epá, anda-me na minha frente, isto é assim. Gasta a carta aonde? Pá! Dias. Opa, não! Ok. Eu não consigo alcançar o raio da câmera enquanto os recabos mortos. Filhos da mãe. Olha agora! Raio! Anda! Tá quase! Dá, trava! Diga, dá-lhe! Ah é? Escarinha! Que tinhas que lidar com o cassetete elétrico no momento que eu ia virar para a esquerda também. Ter uma vara e já estava já ali a sofrer dano. Parece que está a minha frente, já vais ver. Agora, então comenta com isso, porque não é? Dois em um. Ah! Mas eu para esquivar, é que eu já te apanho. E aí?
já te manda abaixo. Acelera e dá. Tal, tal, tal. Acelera. Ah pá, tinhas que vir para este lado. E agora? Feito. Anda de frente. Abram algas. Agora vamos lá com o Chopper. O Chopper, Chopper, Chopper. Oh oh, mísseis. Cuidado. Eu até ia, se tiver atenção, onde é que vou? Olha, também vocês evitavam o raio das bombas, estão também sofrem dano, não é? Pois. O que é que eu devia acabar agora? Ainda agora começamos. Ei, dois em um, curti! Outra vez esta máquina, pá, oh, a sério. Até se me carregar ali no pular minijogo por causa deste gajo que é um chato, pá. E estamos aí em modo difícil, demora um bocado a acabar com ele, já. Yeah. Anda cá, pá. Isso. Como é que tu vais? Anda. Ok, afasta, agora afasta. Não ocupes. Zau. Ok, o que vale a pena é um golpe giratório. Mas até lá. Agora vai fazer outra vez aquilo. Aproveitar esta saída. Manda agora. Vou para este lado. Agora vou para este. Este. Eu já estava a antecipar-me. Come on. Come on, motherfucker. The fuck do you want? I'm gonna fucking kill you, motherfucker. Opa. Zau. Ui. Calma contigo, moço. Calma, fica calma contigo, estás a ouvir? Ah, vai eu outra vez. Não vou fazer este que não deve fazer muito dano. É que o golpe giratório faz um valor de dano. Isto é a onda que ele manda mais daquilo. Anda cá. Nice. Mais um bocadinho, ele já está a entrar em... calma. Pinhon, pinhon, pinhon. Ok. Outra vez. Ok. Opa, é isto que eu odeio. E agora? Pois muitos. Consegui, o plano é que eles é que estão a levar. Mas o carinho é o menos, o pior é, no, é o clã no levar dano. Anda cá. Como é que... lindo! Finalmente, velho, teste alguma coisa de jeito e faltava mais desta. Os robôs. Anda cá, pá. O gajo está atrás de mim. Seu filho da... Opa. Anda cá. Sai daí. Opa, ele vai me bater. Tá? Já bateste tudo? Ou ele vai bater outra vez? Claro, faz com o quê? Vais receber pelo menos. Está a ficar preocupado com isto. Também podia saltar, não era? Sim. Só para quê? Só para não morrer? Vamos a ver como é que isto vai. Mas este já está. Eu tratava à vontade. O meu único problema é que estes gajos é os cavaleiros agora em moto. E na máquina.
Agora é que dava jeito de aparecer o outro, lembram-se? Fizemos na segunda parte que ainda era em stream. Foi logo no início. A parte 2. Como é que contra aquele motoqueiro? Agora é que dava jeito de aparecer aqui do nada. Iha! What's up, bro? Do you need some help? O gajo soltou. Tive uma sorte ali. Chega de cá, pá. Levas com o golpe giratório. Tem... Sabes onde é que te metes? Mas está-me a empurrar mesmo. Um, dois. Agora vou para aqui. Isso! Mano, não fujam! Não fujam! Golpe giratório. Era tão bom agora estar aqui entre os dois. Para aqui e vai para ali, ok, nice. Isso é o menos, dá-lhe que tenho quase o golpe giratório. Come on, mas é melhor esperar. 1, 2, 3. Estava à espera de um quadro, se calhar, não sei. Andor! Está quase. Pensava que já tinha ido. Anda, vá. Onde é que está o que tem pouca vida agora? É este. Espera, que eu tenho que estar aqui. Esta porcaria. O que era fixe é que os mísseis podiam dar dano. Já sei. Trabalhei a tempo. Até fiquei mesmo com a coisa de... Eu a pensar que o Rocket é que me dava este tipo de... Né? Opa! E pronto. Sai-me daqui, seu filho da mãe, que eu já estou-me a passar com vocês. Mas um já foi, só faltas tu. Eu aposto que se acabar contigo... Estou feito. Vai haver um... Vou ter uma segunda morte. Eu não acredito que vai ser imortal. Eu não acredito que vai ser imortal. Come on. Vamos lá. Yeah! Eu gostava de acreditar que sim! Faz! É que ele nem corta um único fio do cabelo que na hélice. Ele é um preto, pá! Merda! Uau! Outra vez! Sempre a interferir. É, tá tudo, apesar da pouca vida que tenho na moto, não é? Yeah. Oh, Red! Podias ter feito isso um bocadinho mais cedo, não? Thank you! Claro que não podia acabar assim. Fiquei que sabia de acabar a viagem com... Depois de mandar um helicóptero atrás. Temos que mandar uma coisa grande. Queres mandar algo? Queres acabar em grande? Manda abaixo uma coisa grande. Anda lá. Aqui tens. Agora, vem, rasca-te. Vambora. Siga. Estás a apontar para mim porquê, pá? Estás a apontar para mim porquê? Não mandes os teus filhos para aqui. Vou-te arrebentar com essas rodas todas, filho. Estou só que foi? Ou esse é demais? Ok. Está quase. Zau. Golpe giratório. Já foram uns 3 em 1. 3 em 1, vambora. Agora vamos trabalhar e vamos para... Ai não. Aí. Eu estava a ver, pensava que estava a tirar a vida daquela roda. Pensava que faltava um bocadinho. Esperem aí que ele vai levantar as rodas. Au. Acertou-vos, não foi? Antes a vocês que a mim. É que se o quadro cai, acaba... É game over outra vez, vocês não querem isso? Come on! Yeah. Aumentar, mas só que também está sempre a fazer... Olha o raio da vida que eu estou a tirar! É difícil! Estamos em difícil, nota-se, mas também... Oh, caraças! Vocês também faziam bem sair daí. Zau! Não fez quase nada! Mais vale o golpe giratório. Ponto final. Opa, eu aqui a tentar não levar com dano este gajo. É os da frente. Então peraí. Oh, não. Nem penses.
É isso que vais fazer? Então vamos aqui às rodas da frente. Está quase. Opa, vai fazer a mesma coisa. Yeah, vamos então ao outro lado. Come on, está feito. Já estão os três, não é? Mas chega, volta a dar dano. Mais dano. Epa, tá bom. Vamos ao outro lado. Vamos ver se pega. Tal. Tal. Um bocadinho atrás. Tá feito. Dá com tudo, Alberto. Dá um disparo focado. E é isso que faça o rei luminoso. Só para eu dizer. Vingárdua. Não, não é aqui. O que é que ele vai fazer? É que eu já não me lembro de tudo. Ok, eletricidade, ok. Eletricidade na estrada. O futuro é isto. Estradas. Oh, não é estradas eletrificadas desta maneira. Mas propriamente feitas. Só daqui a 200 anos, se a nossa espécie ainda estiver cá. Em que as estradas já serão propriamente feitas à base de energia. Portanto, os carros elétricos. Para que é carregar os carros elétricos? Andas para a autoestrada, está sempre a dar. Será que eu acabei de dar uma ideia de agora não! Anda lá! Em calma! Estás aqui, tens que te concentrar e não bater. Olha, quando é que eu posso tirar as rodas, caraças? Isto foi um bocado engraçado. Um bocado. Agora. Oh, não, não, não! Eles é que estão a levar muito dano. Não me queria responsabilizar em ter um calmo. Ter uma segunda morte por causa disso. 4, 5, 8, 5, 4, 86, 92, 98, 510, 18, era 18. Deve ter sido. Oh fuck, outra vez esta porra. Não, ainda não, não vai dar caso de vocês nem de mim. O que é que vais fazer? Ok, fez. Aprovei as rodas e lá vai outra vez a eletricidade. Nós não precisávamos estar nisto muito tempo. Então salta, Diogo. Para quê? Também já está quase. Queres ver? Arrancamos, não é? Às 33. Olha, voltem lá ao momento que começamos a viagem. Era para ter saltado e esta parte teria acabado aos 35 minutos. Para aí. Oh, pá, para de fazer isso. Pá, deixa-me ir-te às rodas, pá. Coisas? Caraças? É que também... Pronto, está a dizer Tifa. A carrinha onde está a malta toda. Tifa. Não sabia que a carrinha chamava-se Tifa. Não, chama-se Shinra Hauler SA-37. Nós estamos a conduzir um Hardy Daytona. Para não ser... Davidson. Mas percebes a referência, não é? Hardy Daytona? É para não ser Davidson. Então, 522, 34, 46, 58, 82, 88, 94 e já foste com as... Vocês sabem quem elas são. As meninas da zona duvidosa. Duvidosa porque eu dei que só...
Está feito, pessoal. Chegamos ao fim da estrada. E ficamos por aqui para a última parte. É agora. Temos o gangue reunido. Lá os espectros estão ali a tratar do edifício da Shinra. Portanto, é isto. Temos contas a ajustar com os epirotas. Por isso, people, já sabem, não percam a próxima e última parte. E de resto, fiquem bem, mantenham-se bonitos. Até logo, caralho.